Aí, rapaziada, ó, levando esse carro aqui da Samantha, uma amiga minha. Ó o barulho que tá no ar-condicionado. Tá no 1, né? Ó, vou aumentar pra 4. Tá ouvindo barulho dentro do painel? Um barulho bem de leve. Tá ouvindo? Tipo pegando, raspando um pouquinho um papelzinho. Agora eu vou mudar aqui, ó. Agora tá fazendo menos, mas tá fazendo barulho, tipo, sabe quanto tá? Ó, tá ouvindo? É tipo como se o ventilador tivesse alguém colocando um papel no ventilador, tá ligado? Então, vou levar esse carro pra fazer revisão. Ele tá... Eu vim pegar agora há pouco, 5h18. Ela mora aqui perto da Sabará. Tô indo por baixo, né? Porque até minha oficina é melhor ir aqui pelas Nações Unidas. Então tô parado aqui na Tabaré só pra fazer esse vídeo pra vocês. Enfim, já consertei o relógio e o calendário. Então fui fazer o checklist lá com ela. Falei, ó, Samantha, você é minha amiga e tal, mas eu preciso fazer o checklist bem completo do carro, tá? Você vai ter que ficar comigo pelo menos meia hora aí. Não, de boa, que não sei o que, tá bom. Aí eu vi que tava errado, já fiz aqui pelo menu aqui, ó. Pelo menu você faz, arruma bonitinho e tal. Liga o rádio, testa o rádio, vê se o suporte do celular tá quebrado ou não, ou pede pro cliente tirar. Faz todos esses testes, coloca no máximo, no mínimo. Ó, no 1, barulho parou. No 2, mudou o barulho, já mudou. 3, quase zero. 4, quase nada de barulho. É um negócio aqui dentro. Eu não sei o que é, se é filtro, eu não sei o que é que tá aqui dentro. Mas tem alguma coisa raspando nesse motor. Parece que o motor da ventilação é aqui dentro. Você já olha, ó, a tampinha do porta-luva. Tem que deixar tudo filmado. Então eu já fiz uma filmagem, agora eu tô fazendo essa de leve pra vocês. Então vê combustível, vê, ó, pertences que tá aqui dentro, ó. Tá vendo? Pertences aqui dentro. Então você tem que ver tudo isso, tá ligado? Então aí você vê todas essas coisas. Tem um cara parou na minha frente. Acho que eu sei lá o que o cara quer. Então aí você tem que ver tudo isso aqui. Aí, ó, você tem que ver carregador, filmar o carregador, porque senão o cliente fala que é falso, que trocaram, tudo. Tem uns negocinhos aqui atrás, ó, sacola, tudo, tem que filmar tudo. Sujeira na coluna aqui, você tem que filmar colunas, tem que filmar todos esses negócios, tá certo? Então é isso, só esses detalhes simples. Testar a buzina. Esses dias eu fui buscar um carro do meu amigo, o Jetta do Lucas. Então aqui, o que ele falou? Ele falou que não tava funcionando, tá ligado? E aí a buzina do nada parou de funcionar. Aí como parou de funcionar, só que eu já tinha filmado, aí não tinha como ele reclamar, entendeu? Então aí eu buzinei, eu tava buscando o carro, aí eu buzinei pra ele. Ele mostrou, eu mostrei pra ele que tava funcionando. Aí do nada, buscando ele no Campo Limpo, eu voltei, aí parou de funcionar. E aí do nada depois voltou. Então sempre fazer esse checklist. Mas eu vou levar e eu aviso pra vocês o que é nesse barulho aqui do painel. Tá certo? Um beijo, fiquem com Deus, até a próxima.